No primeiro dia de debate do Comitê OTAN 1999, a princípio, quase todos os países envolvidos na Guerra de Kosovo entraram em um acordo de intervir pacificamente no território da Iugoslávia. Porém, a República Federativa da Iugoslávia os rebate, alegando que os culpados são eles próprios, que instauraram o caos em seu território. A República Francesa se dirige à Iugoslávia afirmando que ela fere majoritariamente os direitos humanos, fazendo que seja necessário a intervenção de outros países e da OTAN. Gabriela Poloni para o Prime Times.